Gente, bom dia! Começando mais um vídeo, mais um vlog aqui no canal. Hoje é sábado de manhã, eu já tomei meu café, o Biel também já comeu. Ele já desceu na frente, a gente tá saindo de casa pra ir comprar as tintas pra pintar o quarto da Maitê e também ração pra Marie. Então eu vou vlogar o dia de hoje pra vocês. Já deixa aí seu like, já se inscreve no canal se você não for inscrito, tá bom? E vamos lá com a gente! Nós escolhemos, né, as cores. Nós vamos pintar essa cor aqui, uma parede mais escura, que é essa cor. E a parede mais clara vai ser essa cor aqui, ó. Sonho bom. Ela vai ficar nesses dois tonzinhos de rosa bem fosco e bem queimadinho. A gente chegou aqui no Pets agora para comprar a ração da Marrizinha. Vamos ver qual que tá compensando hoje. Não tem o que ela tá comendo. Só pacotinho pequeno. Ela tá comendo essa daqui, olha. E não tem o pacote grande. Ou a gente leva de Spitz. De filhote. Vamos ver se a ND. Da ND. Mas a da ND aqui tá muito mais cara do que onde eu costumo comprar, gente. Eu costumo comprar por 90, 98 reais. E aqui ela tá bem mais cara. Olha, tá 134, 140. Tá muito caro aqui. Agora que eu vi, olha, tem uma linha natural. Tem uma linha natural da Premier. Não conheço. Será que ela é boa? É um tapezinho pequenininho. Porque ela precisa tomar o remedinho de verme dela. E eu vou misturar nesse patê pequenininho. Ela já comeu esse patê. E ela gostou muito. Estamos em casa. Terminei de preparar o almoço aqui rapidinho. Gente, está muito atrasada. Agora é quase 1h30. Eu fiz bobó de camarão e fiz um arrozinho branco e a gente vai comer. O Gabriel desceu porque chegou uma encomenda, gente. Chegou o carrinho da bebê e o bebê conforto. Ai, eu tô... Ai, ansiosa pra abrir, pra montar e eu vou filmar tudo pra vocês, talvez em um outro vlog. Mas eu tô muito ansiosa pra ver, muito. Enquanto eu tava cozinhando, o Biel já tava lavando as loucinhas, olha. Então só tem as panelas aqui e os pratos que nós vamos sujar. Então fiz, olha, um bobozinho. Tem receita aqui no canal, vou deixar linkado aqui, tá bom? Se vocês quiserem fazer. E um arrozinho branco. O fogão tá mega sujo. Eu vou ter que limpar esse fogão depois. Ai, mas tô aqui na expectativa, esperando ele subir pra ver o carrinho. Eu não quero enganar, não. Eu tenho que filmar. É grande a caixa.
Eu aquele entregador. Eu odeio vocês. Meu Deus, é enorme. Ai. Vamos, tá? Pressão alta, hein? Com certeza, vamos almoçar depois de fazer essa mudança. Ai. Já pode abrir? Ainda não. Eu vou abrir. Você pode continuar filmando aí, minha filha, que eu vou abrir esse negócio agora. Não, a gente vai abrir depois, montando. Não, meu coração não aguenta. Agora não. Respeita meu coração, Drina. Você sempre escolhe a hora de abrir as coisas pra você filmar. Vamos almoçar primeiro. Drina, eu só vou abrir o romântico. O vovó está pronto. Amém. Ignora o vovó. Não. Até pra ver, moço, tá certo aqui. Vem cá. Depois, a gente vai abrir depois. Vou posicionar a câmera. Acompanha comigo, meu Deus do céu. Respeita meu sentimento. Gente. Tô abrindo. Cadê o estilete? Não sei nem abrir isso aqui, gente. Não pode violar a caixa, se tiver que trocar. Não, só o... Pega só a pode... faquinha ali. Deixa eu pegar a faquinha. Eu tô empolgado. Rosa, faca, rosa. Eu peguei um garfo. Laranja, então. Que laranja você quer faca? Meu Deus do céu, tá chegando. Subindo os caras agradecendo a Deus, menina. Glória a Deus. Um carrinho até 15 quilos, bebê com força até 13. Jesus, você não pode ser mais 15 quilos não, hein? Gente, eu achando que eu era ansiosa. Morraia, não puxa a fita não. Quê? Faz assim, isso. Tenta... Não tá entrando não. Eu acabei de furar uma coisa lá embaixo, no poder, gente. Tem estilete nessa casa? Opa, rasgou. Tinha, né? Agora onde que tá o estilete? Deu certo, deu certo. No fim das contas... Não olha não. Ai, que lindo! Ai, meu Deus! Não toma não, não toma não. Depois a gente... Monstros! Isso aqui mais o peso de uma criança, ninguém carrega. Olha só, véi. Tem condição uma coisa dessa? Da cor da parede do quarto. Você colocou só de cabeça pra baixo. Por quê? Não é não, amor. Tá assim, ela. E é assim, gente. Tem que aprender a usar isso aqui, hein? Tem manual? Vem com o manual. Manual para a paz, gente, o nome. Não é manual de instrução, lindo. Não. Vai, amor. E a outra aí? Ah, isso aqui eu vou ter que fazer um curso. Depois a gente abre. Jesus amado. Vamos almoçar primeiro. Não, ó. De longe assim parece que tá bonito, hein? Bota ali dentro. Minha filha, você não tá entendendo. Eu vou querer andar nisso aqui. Pode testar. Marie saiu correndo. Marie, você vai fazer o test drive. Lindo, isso aqui veio pesado lá de baixo. Vem comer. Vovó, vem. Oi, gente, bom dia. Agora já é domingo de manhã. Ontem a gente almoçou e aí recebeu, né, um carrinho que tá até ali. Eu vou gravar vídeo separadinho pra vocês, fazendo uma resenha, mostrando como ele chegou. Chegou direitinho, no prazo. Isso eu vou gravar separado. E o meu sogro, ele veio aqui em casa, mais a minha sogra, pra ajudar o Biel a desmontar a cama lá do quarto. Lembra que eu tinha falado que o marceneiro tinha vindo aqui, que a gente ia fazer uma adaptação de berço? A gente cancelou essa missão e a gente resolveu tirar a cama e comprar um berço normal. Eu vou filmar pra vocês como que tá o quarto lá, uma bagunça. E a casa ficou muito, muito suja. Além de suja, gente, a cozinha tá assim. Toda a louça a Gabriel lavou, deixou só o liquidificador... Mas o restante eu comecei a guardar agora de louça. Tinha muita louça na pia, no escorredor, em cima da pia, ali no fogão. Tava com muita louça, já guardei um tanto, uma metade. Mas ainda falta as que estão no escorredor. Mas primeiro eu vou mostrar o quarto lá pra vocês. Vem cá. Aqui vai ser o quartinho dela, né? Da Maitê. E aí tá uma bagunça, gente. Olha só. A gente nem limpou ainda. Aqui ficava a cama. Isso aqui, gente, é a prateleira. Que eles tiraram pra pintar. Eles vão pintar a parede, né? Mas aí desistiram de tirar as outras. Porque tem essa e mais duas aqui, né? Desse lado aqui, ó. Porque pra colocar é muito difícil. Então eles tiraram só uma. E nem colocaram ainda porque eles vão pintar, né? Emassar ali, vão pintar as paredes. Aí é ela que tá aqui no chão. Isso aqui, gente, é a marca da cama. A gente tirou a cama inteira, assim, ó. Ela tá inteira, ela tá em pé aqui. Essa é a cama. E as gavetas da cama estão aqui. E aí a cortina também a gente tirou.
A janela tá sem a cortina. E é isso, sim. O meu pai, ele deve tirar essa cama daqui, mais o Gabriel. E essa cama vai lá pra casa da minha mãe. Porque ela dá pra usar. Ela só foi desencaixada daqui, olha. Tá vendo essa marca na parede? Ela ficava direitinho encaixada aqui. Então ela foi desencaixada daqui. E aí meu pai e minha mãe vão levar e vão usar lá num quartinho, vão colocar o colchão. Agora eu preciso terminar de lavar a loucinha que tá ali e guardar esse daqui, olha. Tomar meu café. E é isso. Vou posicionar vocês para vocês irem me acompanhando. Guardei a louça, essa loucinha aqui era que tava pra lavar. Eu lavei o liquidificador, a lixeira da pia e a tampa da panela de pressão. Eu cozinhei aqui meio quilo de feijão que tava aberto já. E aí eu cozinhei e vou colocar nos potinhos pra congelar. Como vocês sabem, eu cozinho sem temperar e congelo sem temperar. E na hora de comer, eu refogo ali no fogão. Com alho, com cebola, louro, enfim, bacon, enfim, a gente faz do jeito que gosta e fica como se estivesse fresquinho, feitinho na hora. Eu também preciso, gente, limpar o meu fogão. Olha o estado. Tá bem sujo. Então vou guardar aqui pra congelar. Minha mãe me chamou pra almoçar na casa dela. Ela tá fazendo um bobozinho de camarão também hoje. E a gente vai lá almoçar. E eu resolvi fazer uma sobremesa. Eu vou fazer um mousse de maracujá. Esse mousse é uma delícia, muito fácil de fazer. Eu já mostrei pra vocês lá no Instagram. Então se você não me segue, vai lá me seguir. Ele vai basicamente um leite condensado, duas caixinhas de creme de leite, leite em pó, coloco 3 colheres e 2 maracujás bem grandes. Então, esse daqui, lembra que eu tinha congelado? Eu vou usar ele pra fazer. Bate tudo no liquidificador, não precisa peneirar nem coar. E só levar no congelador pra ficar bem durinho, fica igual um sorvete, gente. Ele é perfeito, é um sorvete de maracujá, fica uma delícia. Ontem a gente comprou o patê pra colocar com remédio. E aí a gente vai colocar agora. A gente vai dar esse aqui, ó. Vetmax. Segunda vez que ela tá tomando. Ela tomou há 15 dias atrás e agora é de novo. Todo eufórico. Grande. Um pouquinho. Ah.
tempero pra quem quer comer ração, patê. É papá, filha? Marie quer papá? O pessoal vai comer tudo. Acabou o patê. Já tô lambendo a panela. Nossa, pai, eu quero provar esse patê. Marie, meu papá. Jesus amado. Tô aqui na ração nova pra poder acostumar. Senta aí. Pra poder acostumar. Desespero. Tava presa, amarrada, cachorra. Oi, gente! Vou finalizar o vlog por aqui, tá bom? Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Deixa o like, não esquece, gente, de curtir o vídeo. Isso ajuda muito na divulgação do canal. Se inscreve aqui no canal se você não for inscrito, tá bom? Ative o sininho para receber todas as notificações e ficar por dentro de todas as novidades e vídeos aqui do canal. Um super beijo para vocês. Até o próximo vlog, próximo vídeo. Tchau!